Oi, gente, mais um trabalho concluído. Vim mostrar pra vocês a perfeição desse modelo que eu me inspirei na Jo Teodoro. Olha, gente, eu achei ele muito lindo, tá? Um caimento maravilhoso, trabalho muito gostoso de fazer. Olha isso, você coloca o tapete, ele fica, sabe? Ele tem um caimento maravilhoso. Olha pra vocês verem. Olha, e eu simplesmente amei fazer esse tapete aqui. Adorei. E vocês? Dizem aí pra mim o que vocês acharam.